O Novo Testamento. O Pai Nosso. Versão brasileira, Vox Mundi. Pedro! Foi uma grande missão, Pedro. Quer ir até lá em casa para cumprimentar a todos? Bem, agora eu vou ver o irmão Isaac, mas passo por lá mais tarde, está bem? A gente se vê à noite, então. Até à noite, Marcos. Qual é a novidade, soldado? Pedro, o apóstolo, acaba de voltar à cidade. E dizem que ele converteu mais de 100 pessoas. Quando é que esses cristãos vão compreender que o rei Herodes não gosta nem um pouco de competição? Só depois que alguns deles forem mortos, eu acho. Então prendam. Ô Pedro, pra onde é que ele foi? Poderia pelo menos fingir que está feliz em me ver, Jasão. Estou mesmo, Marcos, mas é que... Eu sei. Foi o Pedro quem te achou, alimentou e falou sobre Jesus. É, foi. Está com o irmão Isaac. Obrigado. É Simão Pedro da Galileia? Sim. Pois saiba que você está preso. Mas de que eu sou acusado? Nós vamos pensar nisso mais tarde. Não! Hã? Larguem ele! Não podem fazer isso! Peguem ele também. Jasão, fuja! Para onde ele foi? Me viu? Vamos encontrá-lo. Eu sabia que o senhor te traria salvo para casa. Tenho muitas histórias para lhe contar. O Pedro foi preso. O quê? Oh, não. Acabei de deixá-lo. Eu vi com os meus próprios olhos. Os soldados o levaram. Por que prenderiam Pedro? Os romanos não precisam de uma razão. Oh, Marcos. Bom, antes de tudo, vamos manter a calma. Não temos tempo para a calma. Lembrem-se do que aconteceu quando pegaram o Tiago. Não deixarei que matem outro apóstolo enquanto eu estiver vivo. Temos que fazer alguma coisa. Por favor, Joás, nem conhecemos as acusações. Vamos atrás de informações antes de fazer uma loucura. Sei como conseguir informações. Você? E como? Pedro, apóstolo e seguidor do homem chamado Jesus. É por causa disso acusado de traição. Se for condenado, a pena é a morte. Vocês cristãos deveriam pensar bem antes de desafiar o rei Herodes. Eu não quis fazer nada contra Herodes. Pode até ser. Mas quando ele vê um grupo como o seu crescer como um incêndio na floresta, ele fica um pouco nervoso. Se eu fosse você, não perderia o meu tempo tentando fugir daqui. Esses dois brutamontes vão dormir do seu lado. E há mais 14 do lado de fora da cela. A acusação é traição. Traição? A mesma acusação que foi feita contra Tiago. E contra Jesus. Não me importa o que vocês dizem. Podemos arrancá-lo de lá. Há 16 soldados de guarda. Então lutaremos contra eles. Contra uma legião de romanos armados até os dentes?
Você é mais valente do que inteligente, Joás. Então, vamos subornar os guardas. Eles aceitarão o dinheiro, é claro, mas não libertarão Pedro. Pelo amor de Deus, vamos ficar sentados vendo a morte de Pedro? O que nós podemos fazer? Nós somos apenas um pequeno grupo de cristãos. E eles são o Império Romano e têm milhares de soldados só em Jerusalém. Mas se nos juntarmos, nós poderemos... Nós não poderemos nada. Não permitem nem que tenhamos armas. Eu acho que não temos esperança. Devia se envergonhar, Marcos. Então o meu filho, que ensinou o evangelho a milhares de pessoas, acha mesmo que os nossos esforços não levarão a nada? Mamãe, não está sugerindo que... Estou sugerindo que você se lembre do que Jesus ensinou sobre o poder da oração. Será possível que só eu estava lá quando ele fez o sermão da montanha? Lembrem-se o que o mestre disse. Todas as coisas são possíveis para aqueles que creem. Peçam e ser-lhes-á dado. Procurem e encontrarão. Batam e ser-lhes-á aberto. Porque todos os que pedem com fé receberão. Ensine a gente a orar, mestre. Quando orarem, digam: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Faça-se a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. E perdoa nossas dívidas, assim como perdoamos nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Orar. Ele nos ensinou como. E ele afirmou que qualquer coisa é possível, desde que a gente creia. A mamãe tem razão. Eu não acredito nisso. Vocês vão ficar sentados esperando? Então podem começar a orar. Eu vou libertar Pedro. Pai nosso que estás no céu, nosso coração está cheio de angústia. Onde você pensa que vai? Exijo falar com o capitão. Se não for embora, vai acabar se machucando. Sai da frente! Tô louco, é? Você, eu ordeno que liberte Pedro, o apóstolo. Mas como foi que Dora tirou ele daqui? Vocês não têm o direito de prender um homem inocente. Têm de soltá-lo. Larguem. Salvem o Pedro. Ele não fez nada de errado. Jazão e eu levaremos o irmão Isaac. Esta lista é da senhora. Lembre-se, todos os cristãos de Jerusalém devem orar pela libertação de Pedro. Eu sinto muito ter trazido más notícias. Eu fiquei feliz com a sua visita, irmão Gabriel. E pode contar com a minha oração. Traição? Só estão procurando motivo para matá-lo logo. Nós contamos com o julgamento para ter mais tempo. É uma coisa que podem fazer bem rápido, como fizeram com Tiago. Acho que Joás estava certo. Nós temos que enfrentá-los. Não, Marcos e Maria estão certos. A oração é a nossa melhor e única arma. Será que adianta? Quero dizer, Deus sabe o que queremos. Quantas vezes mais temos que repetir? Mais mil vezes. Uma vez Jesus contou uma história sobre isso. Havia um homem que foi procurar um amigo no meio da noite.
preciso da sua ajuda. Erasto! Em nome do diabo, o que tá fazendo? Não é nada em nome do diabo, eu garanto. Então fala. Sim, alguns amigos meus apareceram lá em casa e eles vieram de muito longe. Ótimo, um abraço pra eles. Espera, é que eu não tenho nada. Minha família tá dormindo. Estou tão... É claro. Olha, alguns amigos meus apareceram lá em casa e eu não tenho pão para alimentá-los. Já não lhe disse para ter pão extra em casa? E por que eu faria isso? Você sempre tem. Erasto, você está aí? Erasto! Escuta, há uma família dormindo aqui dentro. Todos estão dormindo. Todos, menos você. Sim, todos estão menos eu. Bom, e já que está em pé, pode me emprestar alguns pães? Erasto! Obrigado. Oh, Erasto, obrigado. Agora, volte pra cama. Você tá precisando dormir um pouco. Viram? Vejo um homem que chega no meio da noite e recebe o que pede. Desde que queira o bastante para continuar pedindo. Eu nunca pensei por esse lado. Pode me dar a metade da lista. Eu quero mostrar ao senhor o quanto quero sua ajuda. Espere. Essa não é a casa daquele seu tio rico? É sim, mas acho que não devemos entrar. Ele nunca aceitou Jesus realmente. Se ele tiver alguma fé, poderá nos ser útil. Pobre Pedro. Estamos pedindo a todos, bom, que orem por um milagre para que Pedro seja libertado. Perdoe-me, mas eu não creio que nossas orações sejam suficientes. Você acredita que Deus tem o poder de fazer milagres? Sim, mas acho que não tenho fé para crer que ele sempre fará. Tem uma parábola de Jesus que fala alguma coisa sobre isso. Por favor, conte-me. Ela fala sobre um juiz. Esse juiz não era muito justo. Meritíssimo, ela está aí de novo. Aquela viúva? Infelizmente. Quantas vezes será que ela vai voltar? Olha, diga a ela que eu... Mulher, a senhora não pode entrar. Caro juiz, eu lhe imploro que julgue a minha causa. Eu já ouvi sua causa umas 12 vezes. A senhora é viúva, não tem nada. E os donos da terra tomaram sua casa. O senhor é a única pessoa que pode me ajudar. Eu lhe imploro que faça alguma coisa. Eu já revi seu caso e minha sentença não mudou nada. Eles roubaram a minha casa. E se o senhor não fizer alguma coisa, o que é que as pessoas vão pensar do senhor? Não me importa o que as pessoas pensam de mim. Então, por que não pensa no que agradaria a Deus? Só me interessa o que agrada a mim. Como pode estar contente se eu fui roubada? Basta! Vai ter uma nova casa na prisão se não me deixar em paz. Então, faça isso. Essa é a única maneira de evitar que eu volte. Por que a senhora não aceita não como resposta? Porque... o senhor é a única pessoa que pode me salvar. E eu tenho fé que fará isso. Muito bem. Tomarei sua casa de volta. Obrigada, querido juiz, obrigada. Ora, se mesmo um juiz injusto, no fim, acaba libertando o seu povo, então, sem dúvida alguma, Deus, que é o mais justo de todos os juízes, libertará Pedro. Ah, querida Rod, pode contar comigo. Eu só espero que você tenha aprendido a lição. Agora vá embora e não volte mais. Ha, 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 ha
Pedro, eu tenho novidades. Afinal, quando vocês vão acordar? Se trabalharmos juntos, podemos libertar Pedro. Estamos trabalhando juntos. Toda a igreja está orando pela libertação de Pedro, Joás. Deveriam estar lutando para libertá-lo. Pedro será julgado esta noite. No meio da noite? Vão julgá-lo secretamente? Se vocês tivessem me ouvido, já poderíamos ter feito alguma coisa. Não se atrevam a pensar no que Joás disse. Pedro ainda não está morto. Mas logo estará. Claro que não. Não estará. Nenhuma dor me fará parar de orar. Jesus não pararia. Vocês se lembram do que ele pregou para cada um de nós? Vocês se lembram? Desculpe, mestre. Oh, minha alma está profundamente triste. Triste até a morte. Por favor, fiquem aqui comigo. Oh, meu Pai, eu sei que a minha hora chegou. Se for possível, afasta de mim esse cálice. Se não, seja feita a tua vontade. Jesus pôde suportar as dores do mundo e continuou a orar por nossa salvação. Eu posso continuar a orar por Pedro. Se deixarem Pedro sair, tudo isto aqui será de vocês. Então, sim ou não? Sim, mas não agora e não aqui. Quando? Esta noite, no beco do outro lado da rua. E agora saia daqui. Por favor, Pai do Céu. Desejo morrer por ti, mas... foi-me ordenado que cuidasse de tuas ovelhas. Oh, por favor, Senhor. Por favor, se for de tua vontade, liberta-me. Eu não sei como farás isso, mas não sei o que podes fazer, Senhor. Aí vem ele. Muito bem, vai embora! Corra, você vai estragar tudo! Corra! Vamos, agora leve-o daqui. Ei, e o dinheiro? Venha, Pedro, vamos embora. Com isso, nossos impostos já estão pagos. Senhor, por favor, ouve nossa oração. Não deixe o Pedro morrer, Senhor. Faze alguma coisa. Nós sabemos que tens o poder de fazer milagres, Senhor. Faze um por Pedro esta noite. Por favor, Senhor, ajuda-nos. Ouve a nossa prece, Senhor.
Liberta Pedro, meu Deus. Liberta-o, por favor, Senhor. Venha comigo, Pedro. Siga-me. Ele sabe muito bem quando estou com problemas. Vem pra me guiar, me mostrar o caminho. Mas se eu fraquejar, sei que vai me levantar. A semente germinou, seu amor me mostrou. As minhas preces ouviu e me fez sentir que a todos quer salvar e vai abraçar. Todos querem iluminar. Oh, que bom! Mais alguém vem nos acompanhar nas orações. Rod, abre a porta, por favor. Rod, leve uma mensagem para os outros. Pedro! O quê? O Pedro está preso. Por favor, Rod. Estou dizendo pra vocês, é o Pedro. Ela ficou maluca. Venha ver, Maria. É mesmo. Obrigado, senhor. Obrigado. Pedro, é ele mesmo. Oh, não, não, não seria seguro. Fiquem aí. Por agora, eu não posso ficar por aqui. Mas, por favor, façam alguma coisa por mim. Qualquer coisa. Eu quero que todos saibam que suas orações foram ouvidas por Deus. E um anjo me deu a liberdade. Obrigado, meus amigos. Agora minhas orações estarão com vocês. Santo Deus, perdoa-me. Como tenho sido insensato. Agora eu sei que não posso fazer nada sem o Senhor. Ajuda-me a lembrar como orar e acreditar que Tu tens o poder para salvar. Eu não sei quando poderei voltar. Até lá, cuide das ovelhas e ensine-as a orar. Eu ensinarei. Se o pardal cair de seu ninho, ele vê. Ele sabe um choro de criança ao nascer. Ele ouve pra quem quer se levantar. Ele estende a sua mão. Pergunto, mas será que fará por mim? Uma meiga oração de criança ele ouve. Se a alma está faminta, ele sabe e alimenta. Os fracos e oprimidos, a todos vem ajudar. E sei que vai lembrar também de mim. As minhas preces ouvir
salva e vai abraçar. Amor é a paz que vem pra ficar e a todos quer iluminar. Ele sabe muito bem quando estou com problemas. Vem pra me guiar, me mostrar o caminho. Mas se eu fraquejar, sei que vai me levantar. A semente germinou, seu amor me mostrou. As minhas preces ouviu e me fez sentir que a todos quer salvar e vai abraçar. É o amor, é a paz que vem pra ficar e a todos quer iluminar.